Tô querendo que essa quarentena acabe e acabe as mortes também. Eu vou ser sincero, eu sou contra a quarentena. Porque o povo brasileiro não é educado o suficiente para ficar em quarentena. Como não está em quarentena, olha lá a quarentena lá. Aí vai dizer, ah, mas ali não é a Caixa Econômica, olha lá, quarentena.